Sociedade portuguesa de hoje precisa de ouvir o Evangelho. Para isso, nós precisamos de investir na educação bíblica e teológica da comunidade de crentes, seja a comunidade em geral, seja em particular a sua liderança. Por isso, o seminário está determinado a investir na educação de todos os crentes ao longo de toda a vida. Hoje em Portugal, temos igrejas sem pastor e muitas terras onde a mensagem do Evangelho precisa de ser testemunhada. No seminário, tanto em Queluz como nos centros de estudo em várias cidades do país, procuramos responder a esta realidade treinando pastores, missionários, evangelistas e profissionais cristãos dispostos a fazer a diferença nos vários níveis da sociedade. Podemos aqui aprender as verdades que a Bíblia fala. Não somente o conhecimento, mas nos ajudam a nos preparar a sermos melhores cristãos. Que possamos também transmitir isso às pessoas. Depois de certos estudos intensivos naquela área, eu aplico aquilo de outra maneira e vejo aquilo de outra maneira. E isso está intimamente ligado à minha relação com Deus. Estudar no seminário dá-nos a credibilidade para podermos trabalhar no ministério para Deus. A disciplina de evangelismo, discipulado e plantação de igrejas ajudou a mudar a minha visão acerca da grande comissão e da responsabilidade que temos todos nós enquanto cristãos acerca do evangelismo. Cresci muito com o seminário porque ajuda-me a perder o medo de falar com as pessoas e de poderem evangelizar dessa forma. Foi muito importante para mim, pois permitiu-me ter uma visão de qual o papel real que a Igreja dos dias de hoje deve ter na sociedade. Estudar no seminário não é só aulas. Temos muitos tempos de comunidade para podermos partilhar, temos que crescer juntos. Além disso, temos também outros projetos evangelísticos, caminhadas em que colocamos em prática o que aprendemos, viagens para conhecer outras culturas em parceria com outras organizações e ainda outro tipo de projetos evangelísticos que vão aparecendo. Estou muito entusiasmado com a oportunidade que eu tenho de ver uma mudança de vida nas vidas dos alunos e de ver a paixão de alcançar outras pessoas com o Evangelho de Jesus Cristo. Portugal precisa de ouvir o Evangelho. Portugal precisa da sua igreja. Portugal precisa de si. Nós respondemos à chamada de Deus para o seu serviço. Deus continua a chamar pessoas para o servir. Como é que nós o podemos servir?